Boa noite a todos, a todas. É para nós uma grande alegria nos reunirmos aqui nesta noite na Comunhão Espírita Cristã, com esta intenção de estarmos, lançar mais uma vez, mas lançando a primeira vez aqui na Comunhão, o livro biográfico do Dr. Elias Barbosa, que esteve aqui nessa casa muitos e muitos anos, desde que ele veio de Monte Carmelo até a sua desencarnação. Então, a nossa gratidão, a nossa alegria por tê-lo conosco é imensa. E o livro que o Marival Veloso e o Eurípides Veloso fizeram, biográfico da vida do Elias Barbosa, ele vai estar sendo vendido aqui no local. A família do Dr. Elias, a Candinha, a Liana, o Fernando estão aqui. E a dona Candinha gentilmente ofereceu o lucro dessa venda do livro de hoje em favor do Lar André Luiz. Então ele vai ser vendido a R$30? Isso. Ok, então, a casa agradece muito a contribuição em favor do lar e sabe que vocês é que estão aqui na casa e têm contribuído muito para que o lar tenha sua manutenção até hoje. Agradecer a presença do Eurípides, que eu não sei se eu tenho a convivência para chamá-lo de Lipa, mas eu sei que ele é muito conhecido por Lipa, que está presente e vai falar para nós aqui um pouquinho. E o Marival Veloso, que vai falar também para nós. Nós vamos conseguir projetar aqui, ele vai falar via Google Meet. Nós vamos ouvi-lo também. E eu gostaria de iniciar. Nós vamos pedir para Dulcimar falar em nome da Comunhão Espírita Cristã. Dulcimar, que está também na Comunhão Espírita já há alguns dias, e também teve a alegria, como nós, de estarmos na mocidade aqui da Comunhão Espírita, na década de 80, quando o Dr. Elias Barbosa chegava com a sua veraneia aí na porta e descia com seus filhos todos para participar da mocidade. Fernando também já participava conosco nessa época. E era uma alegria para nós, porque a veraneia vinha cheia, nós fazíamos reunião aqui nesse salão, é a memória muito imensa, né, intensa, e ele sentava talvez na segunda, terceira banco aqui, e ficava assistindo os filhos deles aqui em volta, a mocidade reunida aqui, e às vezes a gente fazia leitura, o estudo do Evangelho, do Livro dos Espíritos, e a gente naquela mocidade empolgado, comentando, provavelmente o Dr. Elias, uma paciência danada, ouvindo aquelas besteiras daqueles jovens, mas assim, todos nós ficava muito na expectativa de encerrar o assunto aqui e falar: e o senhor, doutor Elias, o que o senhor tem para falar para nós? E ele sempre naquela gentileza dele: não, vocês comentou muito bem, o comentário está tudo ótimo, só lembrando que... Aí a mocidade aprendeu muito com ele, graças a Deus. Vou passar para a Dulcimar, então, falar em todos o nome da casa. Boa noite. Ainda bem que ele falou pelo menos 2 minutos, porque eu comecei a chorar e deu tempo de eu recuperar para conversar com vocês. A emoção é muito grande, a sensação que eu tenho muito grande no meu íntimo é de muita gratidão.
por muitos anos, por muitos anos, por muitos anos, eu vi o doutor Elias sentado aqui e na cadeira onde está o nosso colega, no trabalho de desobsessão. Tive essa bênção e essa oportunidade. Eu vim para a comunhão espírita em 1976, eu tinha de 10 para 11 anos, e a grande sensação de acolhimento que eu recebi, embora eu tivesse essa idade e embora eu fosse uma pessoa muito mais simples do que eu sou hoje, inclusive no contexto social, no contexto financeiro, de andar descalço, de andar pelas terras, que eram muitas nessa região, os esbarrancados, os buracos que a gente percorria por aqui. E tudo aquilo que eu recebi, as portas me foram muito abertas. Naquela época, a convivência com a dona Hélia, com a dona Dalva, com o doutor Elias, com o doutor Madeira, como referência muito forte, muito positiva de sustentação à casa e de diretriz para aquilo que nós que chegávamos à comunhão, sendo mais jovens ou não, tivessem aí um elemento muito forte de segurança. A gente tem trabalhado muito em nós a questão da família. A família, ela trabalha para caminhar bem, a ternura, a coragem e a força. E isso a gente tinha muito forte nessas pessoas que nos davam a sensação de segurança, de buscar aqui aquilo que a gente precisava para fazer a nossa jornada, a nossa caminhada que estava começando. Então, vejamos bem. Primeira reunião minha na Mocidade Espírita. O capítulo aberto, o duelo. E eram essas coisas mesmo, nós falávamos, e teve uma vez que um de nós falou empolgadamente 50 minutos, que é a metade do tempo que eu vou falar com vocês. Mas o doutor Elias, impecável, ouvindo com paciência. Se fosse eu, teria cortado, intervido, chamado o próximo a falar, e ele ouvia e nos dizia sempre ao final algum ensinamento. E nesse dia, eu me lembro muito bem, ele disse: todos aprendemos muito hoje sobre a lição de paciência, de ouvir as pessoas, o que elas têm a dizer. Então, eram vários ensinamentos que vinham. Eu fui pedir para frequentar o trabalho de desobsessão. Eu tinha em torno de 18 anos. E eu fui totalmente recebida no trabalho de desobsessão, sem nenhum obstáculo. Fazíamos as leituras, estudamos mecanismos da mediunidade, trabalhávamos na mesa, sem nenhuma diferença. Então, isso nós recebemos aqui na casa com o doutor Elias. Eu estava fazendo a faculdade e eu entrei para a sala de aula, era o curso de farmacologia. E quem foi me dar aula? Doutor Elias Barbosa. Então, em todas as coisas que foram importantes e significativas para mim, eu tive essa presença muito forte de dúvidas que eu tinha, de questões minhas pessoais, da minha família, que eu procurava. E aí ele vinha: ô, mestra, parabéns, está tudo certo, parabéns e mestre, porque realmente todos nós somos
estamos sempre ensinando e aprendendo alguma coisa. Um bom homem, ele traz para nós as suas experiências como força, como exemplo, como ensinamento. E eu hoje, como a pessoa que eu sou, eu não tenho como falar que eu não tive essa influência para determinar hoje quem eu sou. No Espiritismo, aquilo que eu pude melhorar como pessoa, como gente, como quem trabalha na minha profissão, como médica, na minha família, se eu dei conta desse caminho, e eu fiz o máximo que eu pude, poderia ter feito melhor, mas esse máximo eu tenho certeza que eu alcancei, em especial devido a essas pessoas. Quando o Dr. Elias mudou para o mundo maior, foi muito desafiador encontrar a cadeira vazia, sem o relógio dele ali na mesa. A mesma música, o mesmo relógio que ele sempre tirava do bolso, com o cordãozinho que está ali, para mim foi muito desafiador. Mas da mesma forma que hoje a gente vê das coisas que continuam vivas, de Jesus, que é o nosso mestre, modelo e guia, de Kardec, codificador da doutrina, de Chico, que continua vivo pela sua obra, ele também continua vivo. Por quê? Além de estar no mundo espiritual, e a gente tem essa oportunidade de, durante o trabalho de desobsessão, percebermos o trabalho dele em atividade, assim como da dona Hélia, assim como de dona Dalva, presentes aqui na comunhão, a gente sabe do exemplo que ele deixou em nós e da sustentação dessa casa que, sem dúvida alguma, aconteceu essa sustentação pela presença deles e do Dr. Elias Barbosa. Então, a comunhão continuou a sua trajetória. Em 75, que Chico saiu, essa continuidade da comunhão, esse fortalecimento da comunhão com os vários grupos de estudo, com os vários setores que persistiram, se deve hoje muito a essa força, essa estrutura de base forte, de segurança, de respeito que o Dr. Elias Barbosa nos traz. Então, eu quero, no meu encerramento das minhas palavras, primeiro, trazer a minha gratidão imensa. Gratidão que brota do meu coração. A gratidão que é análise do meu raciocínio pela caminhada que eu fiz e que eu devo muito a ele. A gratidão da menina que eu fui e cheguei em casa, encontrei minha mãe no fogão e fui contar para ela tudo que o Dr. Elias tinha falado a respeito do duelo na primeira reunião. Essa é uma gratidão que brota aqui para vocês, genuinamente. E, ao mesmo tempo de agradecer, pedir ao nosso querido mestre que continue trabalhando de forma muito ativa pela comunhão, pela divulgação da doutrina, pelos trabalhos de desobsessão e por muitos outros que ele esteja participando. E final, em louvor, reverência, dar o parabéns a você, Elias Barbosa, que eu tenho certeza que está presente conosco, recebendo do meu coração, dos nossos corações,
as nossas flores, os nossos perfumes, as melhores coisas que a gente possa trazer do coração. Ele desenhou ali assim: um casal casa, o marido joga o que tem de ruim, a esposa joga o que tem de ruim. Antes jogava o que era de bom e o que era de bom. E aí a gente precisa pôr para fora o que é de bom para receber o que é de bom. Que cada um possa, então, nesse momento, nessa vibração, endereçar a ele nosso melhor sentimento de gratidão, de alegria por essa convivência e com a grande possibilidade, porque sabemos que a vida continua, do reencontro em nessas novas pairagens, que a gente possa se reencontrar e receber dele os nossos parabéns por termos trilhado da melhor forma a nossa caminhada. Que todos nos alegremos, então, nessa festa, desta grande homenagem, desse livro maravilhoso. Todos comprem, todos leem, que é, assim, realmente enriquecedor a forma que está escrito. Muito obrigada. E aí, agora, o Nereu dá a continuidade. Bom, quando nós fizemos o convite e a dona Candinha de pronto já falou, pode marcar a data, o Nilvo sugeriu a data de hoje, obviamente, uma oportunidade da gente estar homenageando o doutor Elias Barbosa e o amigo. Eles eram muito amigos, né? E alguém pediu para a gente colocar aqui um vídeo. A gente vai ver esse vídeo. Vai colocar umas fotos antes do vídeo. E hoje nós vamos, então, agora seguir falando do amigo de Chico Xavier, o Elias Barbosa.
Vou convidar a Eliana Barbosa para falar para nós aqui, ela que prefaciou a obra. Vai falar em nome da família, isto? Boa noite a todos. Que alegria estar aqui com vocês. A minha mãe é muito chorona, então pediu para eu falar em nome dela. E de fato, depois da gente ouvir a Dulcimar, que lindo, obrigada, viu, Dulcimar, que carinho. É muito bom a gente estar aqui reunido e lembrando esses momentos com meu pai aqui nessa casa, né? Quantas lembranças. E nossa turma toda da mocidade aqui, isso é muito bom, né? De mocidade agora a gente não tem nada, né? Nossos filhos e netos. Bom, primeiramente eu tenho que agradecer ao nosso amigo Eurípides Ulipa Veloso, o Marival, que deve estar nos assistindo, daqui a pouco vai falar com a gente, pelo carinho. E falar, gente, vocês não têm ideia da amizade desses dois com meu pai, da família Veloso com meu pai. Hoje o Eurípedes estava junto com o Roberto, que é outro irmão, na casa da minha mãe, né? E lembrando os momentos, quanta vivência, quanta lembrança boa do meu pai, do Chico Xavier, quanta coisa, né, para contar. Então, assim, o livro, ele está recheado de histórias, é um livro que inspira muito, sabe? E eu tive a alegria de ser convidada para prefaciar o livro. Então, assim, é tanta coisa para falar que eu prefiro ler o prefácio que eu fiz para mostrar para vocês, assim, o sentimento, a alegria que é de estar participando dessa obra e de ter o nosso pai homenageado. Sinto-me profundamente honrada e feliz em prefaciar esta obra em homenagem ao meu pai, feita por seus dois amigos do peito, irmãos mesmo, Eurípedes e Marival Veloso. Este é um livro não só biográfico, mas, a meu ver, motivacional também, com inúmeras vivências inspiradoras que os autores e meu pai compartilharam ao longo da vida e que tenho certeza, caro leitor, terá um impacto positivo em seus pensamentos e sentimentos. Esta obra nos mostra a trajetória de um homem simples, da roça, como ele mesmo se intitulava, que com muita humildade, determinação, bondade e sabedoria cumpriu sua tarefa nessa jornada reencarnatória. Como bem dizem os autores, para os homenageados postumamente, não são as homenagens convencionais que mais os agradam, mas o que fizermos de bom, tendo-os como modelo. Elias Barbosa, o filho de Dona Mirtes, meu pai, foi e continua sendo verdadeiramente um homem de bem. Sua convivência por longos anos com o querido médium Chico Xavier foi um cristalino manancial de exemplos que ele compartilhou a vida toda com seus familiares, amigos, pacientes, leitores e o público das suas palestras. Este livro traz histórias e testemunhos que nos levam a reflexões interessantes sobre o quanto é importante aproveitarmos nossa vida neste planeta para nos melhorarmos interiormente, procurando colocar a bondade como lema de vida. Se você é bom, o bem vem sempre ao seu encontro. Se você é humilde, apesar de toda a sua intelectualidade e cultura, o mundo se comove e presta atenção em você. Se você é sábio, não precisa dizer nada, suas ações falam por você. Se você é honesto e íntegro, você atrai para a sua vida pessoas honradas, que se tornarão benfeitoras em seus caminhos. Se você tem fé em um poder maior, esse poder se torna maior ainda em sua vida. Se você se preocupa com o bem-estar do seu próximo, a vida lhe retribui com paz, saúde e harmonia. Se você se preocupa com o bem-estar do seu... esse já foi. Se você combate o egoísmo e compartilha o que sabe, mais oportunidades de aprender chegam até você. Se você é firme em suas decisões e assertivo em seus posicionamentos, as pessoas o respeitam e o admiram. Por isso, eu desejo que este livro possa incentivá-lo a uma mudança profunda em sua vida. Que seja uma inspiração para que todos nós
aprimoremos nossos sentimentos e ações. E assim como meu Pai, quando partirmos desta vida para outra morada, que possamos deixar um legado realmente valioso de princípios e valores, como uma contribuição para o aperfeiçoamento deste mundo ainda tão carente de fraternidade e compaixão. Finalizo com uma palavra que fazia parte do dia a dia do meu pai. Parabéns! Né, Dulcimar? Parabéns! Acho que muita gente conviveu com ele já ouviu esse parabéns do meu pai, né? Parabéns também aos amigos Marival e Eurípedes por esta amorosa iniciativa. Gratidão eterna. Vocês e seus familiares queridos são muito especiais para toda a nossa família. E parabéns também a você, caro leitor, que escolheu este livro. Boa leitura. Então, muito obrigada a todos vocês que estão aqui nessa noite, nessa homenagem. E parabéns aos autores e vamos ouvi-los, né, Nereu? Obrigada. É, como eu falei, né, nós hoje estamos fazendo lançamento aqui na Comunhão, mas essa obra foi lançada em janeiro desse ano, lá em Monte Carmelo. A AME da cidade de Monte Carmelo fez o lançamento. Em fevereiro, o Pereirinha, onde o Dr. Elias Barbosa também durante vários anos frequentou também até a sua desencarnação, ao qual deixo aqui também o meu abraço fraterno a todos os amigos do Pereirinha, que nos proporcionou, né, a oportunidade lá, e nós também, mais do que na obrigação de aqui também estarmos lançando esse livro. E agora, nós vamos então convidar o Marival, que está lá em BH, para fazer alguns comentários para nós. Nós vimos algumas fotos aqui. Em 2010, no ano do centenário de nascimento de Chico Xavier, me parece que em novembro, né, a Federação Espírita Brasileira trouxe uma reunião aqui comemorativa, foi o ano todo de comemorações, e nós vimos o Marival naquela ocasião, ele era o presidente da União Espírita Mineira, juntamente com Nestor Mazotti, que era o presidente da Federação Espírita Brasileira, estavam presentes. Nós vimos também os nossos companheiros aqui da casa, né, a presença do Dr. Elias, do Madeira, São Antônio Borges. Então agora vamos... Está tudo certo aí, Edson, para a gente ver o vídeo, você coloca o Marival. Ouvindo bem. A palavra é com você. Fique à vontade. Quando nós tomamos a iniciativa de biografar o querido Elias Barbosa, nosso propósito era exatamente poder tirar debaixo do balaio o trabalho maravilhoso que ele fez como espírita, mas um espírita talentoso, um espírita que tinha competência, que tem, né, competência, porque a morte não interrompe ninguém, de nos ensinar tanta coisa como ele deixou pronto. E os livros que ele nos deixou são testemunhos maravilhosos do trabalho que ele realizou. Então, nós tivemos essa preocupação. Havia, da nossa parte, eu e o Eurípides, que para mim é o Lipa, é o apelido de família dele. Eu falei, Lipa, nós precisamos de fazer um trabalho, vamos caprichar, vamos fazer o que pudermos fazer em prol da demonstração da beleza que é o trabalho do Elias como espírita cristão, que efetivamente ele é, ele sempre foi. Então, foi exatamente isso que nós procuramos fazer.
e procuramos trabalhar mesmo com afinco para que o seu trabalho, junto com o Chico Xavier, que ele escreveu de 10 a 12 livros em companhia do Chico, que foi um trabalho esplêndido que ele fez. Então, esse compromisso de reconhecer a vida espírita cristã do Elias foi para nós um momento assim de muita alegria, de nós gostaríamos que houvesse uma ressonância extraordinária nesse trabalho, até preocupados, porque o Elias não era de muito oba-oba, mas nós sabíamos que o trabalho dele também não podia ficar escondido. Ele tinha que sair, vir a lume. Por onde ele passasse, o trabalho dele tinha que resplandecer. E nós, graças a Deus, nós lançamos o livro, eu não sou bom de memória para dizer quanto tempo tem que o livro foi lançado, mas tenho a característica de poder dizer que o lançamento do seu livro tem nos dado alegrias imensas, porque nós temos tido notícias do bom andamento da gratidão e do reconhecimento com que as pessoas têm procurado vivenciar o entendimento da obra do Elias. E, além de tudo, podermos contar com o trabalho esplêndido, não só da Cândida, mas igualmente da nossa querida irmã Luciana. Então, esse trabalho nós devemos fazê-lo a quantas mãos forem necessárias, porque nós precisamos, sim, resgatar esse trabalho esplêndido, maravilhoso, que Elias Barbosa nos deixou. E é isso que nós gostaríamos de imediatamente dizer, mas deixando livre o trânsito para que outros companheiros igualmente também possam abençoar esse trabalho esplêndido que o Elias nos deu. O exemplo esplendoroso que o Elias nos ofertou e que a sua obra há de demonstrar isso. Muita paz, muita alegria, muita compreensão a todas as pessoas que seguem de perto e que ajudam na divulgação desse trabalho do nosso sempre querido Elias Barbosa, o nosso inesquecível mestrão. Marival, muito obrigado pelo trabalho elaborado, muito obrigado pela sua presença, pelas palavras oferecidas, a gratidão de todos nós aqui presentes por tudo que proporcionou. Fica conosco aí, continue assistindo, que o Lipa vai fazer o fechamento para nós aqui. Muito obrigado. Ele fechou com uma palavra que ele também gostava, além dos parabéns, mestrão também. Deus que pague a todos vocês. Paz e alegria. Então, ele tinha umas palavras-chave, um chavão que ele gostava de usar muito. E lembrei que lá no Pereirinha, conversando rapidamente com o Augusto, ele comentou também algo que é bem característico dele.
Se Dr. Elias estivesse presente, podendo manifestar, e a gente fazer essa reunião em homenagem a ele, talvez ele diria isso mesmo. Gente, isso é uma bobagem, besteira. Para que isso? E realmente era o jeito característico dele, como o Marival falou, ele não era de oba-oba, não gostava muito disso. Sim, é verdade. Agora nós vamos convidar então o Eurípides, que em família é o Lipa. Exato. E nós queremos sentir em família com ele, para ele também ficar em família conosco. Fique à vontade, Lipa. Mestres e mestras, muito boa noite. Eu quero pedir-lhes um grande favor. Gostaria que vocês me recebessem como se eu os estivesse abraçando a todos vocês. Ao ser convidado para estar aqui, eu me envolvi com outras reflexões que considero importantes e que validam o significado deste momento muito mais do que possamos imaginar. Me fez recordar da minha infância. Aos 12 anos, eu era abraçado pela primeira vez pelo Chico Xavier, dentro da minha casa, em Monte Carmelo. Nos natais de 56, 57 e 58, antes de ele aqui se aportar, tivemos a convivência com ele na nossa cidade de Monte Carmelo. E já conhecíamos o Elias. Menino, ele já nos fizera admirá-lo. Muitos de nós, provavelmente, da nossa mocidade espírita, da nossa saudosa mocidade espírita, tinham-no como um exemplo a ser seguido. O tempo passou e sempre pudemos meditar na grandeza destas duas almas que nos fizera até em alguns momentos guardar dentro de nós um certo conflito. Vamos chamar de conflito bom. Porque era uma catucagem na nossa mente imaginar. Quem conviveu com homens dessa natureza precisa ser melhor. E hoje, trouxe comigo lá de Goiânia, desde quando comecei a imaginar essa importância de hoje, uma ideia que fulgurou grande dentro de minha alma. Será que nós temos noção do significado de estarmos vivendo na atualidade e termos à nossa frente, com a nossa vivência, a grandeza de almas dessa estirpe espiritual do Chico e do Elias? Porque compreendemos, para começar, a cidade de Uberaba está para a conclusão da terceira revelação, na sua segunda fase com Chico Xavier, assim como Lyon esteve para com a codificação de Allan Kardec. Eu sei que para muitos isso pode parecer um ufanismo, falar desse jeito, mas isso é porque o fenômeno cultural, ele passa pela necessidade de que o próprio tempo se transcorra para que a própria história, a sociologia, registre
o significado de certos momentos. Nós somos partícipes da história do cristianismo, porque o Espiritismo é cristianismo redivivo. E tivemos a oportunidade de conviver com dois personagens ou duas personalidades distintas que fazem parte desta história. Daí eu estar dizendo que nós realmente fazemos, somos testemunhas daquilo que a espiritualidade já disse, que nós estamos vivendo o melhor momento das nossas existências. O melhor tempo desde quando fomos criados, simples e ignorantes, para estarmos hoje na comunhão espírita cristã, vivenciando algo extraordinário numa cidade que só mais tarde será reconhecida na sua plenitude. E eu quis, reverenciando o nome de personagens que fazem parte desta história uberabense, anotei para eu não esquecer, já foi o tempo que eu guardava tudo aqui, mas eu quero reverenciar, e aliás, cumprimentando humildemente os amigos da espiritualidade. João Augusto Chaves, Maria Modesto Cravo, Inácio Ferreira, Antônio Logogrifo, Alceu de Souza Novaes, Anselmo XIII, Ludovice Fernandes Cinza. Nomes que, por certo, tiveram a abençoada oportunidade de serem precursores, assim como muitos espíritos o foram antes que Kardec chegasse. E estar aqui hoje, na comunhão espírita cristã, que está também para o momento da codificação, como os ambientes onde Kardec frequentava e deixou a posteridade. E nós estamos hoje nesta ambiência por onde desfilou, desde 18 de abril de 1959, o nosso querido Chico Xavier. Por isso, eu vos agradeço por essa atenção. Agradeço pelo apoio dessa inestimável família Barbosa, do significado dela, porque ela compõe o assentamento, a base espiritual, para que o nosso Elias Barbosa figurasse neste plano, neste momento, como a figura que ele é e pelas marcas que deixou aqui na Terra. Por isso eu vos cumprimento. E não poderia deixar de falar, então, nesta grande oportunidade abençoada, e chego a pensar mesmo. Aliás, não hesitei, porque cheguei a ponto de pensar. Humildade tem um ponto distinto de limite. Às vezes, humildade ainda é orgulho. E foi por isso que eu aceitei ser eu mesmo. Porque talvez outro não fizesse, não tivesse pensado nisso. Eu e Marival. E pensamos, mas afinal de contas, também o conhecemos. E talvez, me permitam, poucos guardem na alma o sentimento de fraternidade com que ele compartilhou conosco a sua própria vida. Então queremos agradecer a todos por aqui estarem e dizer a todos vocês que vale a pena sentir o livro, porque com certeza é desses livros que faz com que, depois de lê-lo, nós sintamos uma vontade imensa de sermos melhores. Penso que
A melhor maneira que eu tenho para agradecer, e um dia eu chego lá, é eu ser melhor, é eu ser bom. E haverei de conseguir isso. Eu tenho até uma presunção, vou dizer para vocês. Eu acho que por ter conhecido Elias Barbosa, nem estou falando do Chico, gente, com todo respeito. Eu acho que por ter conhecido o Elias Barbosa, olha que presunção, hein? Mas eu acho. Eu vou chegar lá um pouquinho melhor. Muito obrigado. Eu acredito que cada um de nós tem um pouquinho, né, dona Yolanda? Tem essa presunção. Dona Yolanda, a senhora quer falar aqui para o pessoal ouvir de casa? Quebra o protocolo da noite? É porque eu sei que aqui... presentes e até pessoas que não estão presentes aqui da comunhão, muitos gostariam de falar, de agradecer, e nós combinamos que a Dulcimar fizesse em nome de todos, mas a dona Yolanda é dessas que conviveu com ele durante muito tempo no trabalho na quarta-feira e muitas outras atividades. Pô, aí você falando aqui, olhando na câmera, dá oportunidade para quem está acompanhando pela rede social ouvi-la. Então, gente, falar do doutor Elias, eu tenho aqui só falar de gratidão, de esperança que eu tenho, porque a gente pensa assim, às vezes, você é uma pessoa boa. Boa? É porque você não me conhece. Eu não sou boa. Gostaria de um dia, né, conseguir ser melhor. E vendo pessoas... igual você, ou Eurípedes, falar, eu penso que eu estou bem, assim, lá atrás na fila, mas eu alcanço um dia você, porque o doutor Elias, essa família, o doutor Elias falava muito, parece que eu conheço a família Veloso. Conheci alguns, mas a gente vê pouco, né? Mas o importante é isso, é igual ao amor, né? Não tem fronteira. A amizade é de longe. A gente curte a amizade de pessoas que às vezes nem conhecem a gente, né? Porque os amigos do doutor Elias, todos são meus amigos. Eu sou pretensiosa. E eu agradeço muito, muito mesmo a Deus e a todos vocês. A comunhão é um ponto muito especial na minha vida. Quando meu pai desencarnou em 83, foi mês de março, e mês de maio, na primeira quinzena de maio, eu estava aqui. As pessoas que me receberam aqui, muitos já passaram para o outro lado, mas eu considero meus companheiros sempre. Sou pretensiosa, como já disse. É porque a amizade é uma coisa muito boa, muito especial para a gente sentir. E os que estão aqui, que a mocidade do tempo do doutor Elias, eu não participei, mas é como se eu fosse mãe dessa mocidade. Então, eu não vou falar muito, não, porque eu vou tomar o tempo, mas é muita alegria de estar aqui participando. Esse livro eu vou estudar com carinho, que com certeza eu vou amar. Sem ler, eu já sei que vai ser muito bom. Então, um beijo no coração de todos vocês, aqueles que estão assistindo, né? Que Deus abençoe a todos. Porque nesse momento nós estamos precisando, né, de oração, de amor, como sempre. Porque esse momento é muito especial para todos nós. A gente vai aprender, se não for fácil, aprende. Tenta de novo, que nós vamos conseguir.
Com certeza. Não falta amparo para todos nós. As dores passam, é com a nossa fé, com a nossa vontade de vencer. É só não cruzar os braços, né, gente? Deus abençoe, hoje eu estou pregando, tá bom? Beijo no coração de todos. Falar com o coração é muito bom. Todos nós entendemos, né? Eu quero agradecer a quem está acompanhando de suas casas, que através das redes sociais pôde acompanhar. A gente sabe que tem sempre, às vezes, um delayzinho na transmissão, pode ser que, às vezes, uma ou outra transmissão aí não está bom, mas é importante a gente estar registrando que também ficará gravado no Facebook e no YouTube. Quem não pôde acompanhar hoje presencial ou virtual, se algum amigo quiser rever, nos canais da comunhão vai estar gravado. Agradecer a família do Dr. Elias Barbosa, da pessoa da Dona Candinha, agradeço a todos os filhos e os netos que proporcionou também, né, trabalhando junto com o Dr. Elias, proporcionou ele dar essa oportunidade, dessa convivência conosco, porque a gente sabe que para ele conviver conosco e dar esses exemplos, dar essa contribuição, muitas vezes precisou da família abdicar da presença dele. E a uma coisa que eu achava muito bonito no Elias, ele acompanhava a mocidade na campanha do quilo. Ele vinha com o veraneio, passava de casa em casa, entregando saquinhos, no outro dia ele vinha, e eu ficava em casa fazendo almoço, né? Eu não vinha, porque eu estava em casa na cozinha fazendo, porque os meninos vinham com ele, né? Então eu achava que era um trabalho, assim mesmo, de muita abnegação dele, de muito despojamento. O domingo, que ele podia ficar em casa, descansando, ele vinha para acompanhar a mocidade. E com isso, acho que ele se tornava mais moço também. Com certeza, sim. E foram grandes oportunidades. Eu posso dizer que uma das preces que mais me tocou foi numa dessas final de campanha que a gente estava próximo da Avenida Leopoldino de Oliveira e a gente encerrou a campanha de arrecadação de alimento ali mesmo, cada um nos seus carros ia embora e pediram, doutor Elias, faz a prece para encerrar. E ele fez uma prece, sabe naquele lugar improvisado, que a gente pensa assim, no movimento da rua e tudo, né? Ele falou dos pássaros que estavam cantando, da sombra das árvores, da oportunidade da gente estar ali com as pessoas andando para lá e para cá e ter contribuído, enfim. Foi uma das preces mais bonitas e que me tocou, foi nesse dia. Então ele sabia a todo momento tocar os corações e ajudar a gente a refletir. E agradecer a família Veloso, que está presente aqui. Cumprimentei na entrada aqui o Roberto, o Marival. Quem mais que é da família Veloso? A Dorinha está aqui. Pode falar os nomes aí para a gente registrar. Cristina. Davidson. Denis. E o João Batista. Leomar. Essa família Veloso é conhecida no estado de Minas todo, no movimento espírita, pelo trabalho, pelo empenho. E assim, agradecer por vocês terem registrado neste livro a passagem do Dr. Elias Barbosa aqui conosco, com o Chico Xavier, que muito contribui para registro, para nós que convivemos e para as pessoas que não conviveram com ele, né? É um legado que vai ficar para nós como exemplo. E agradeço a presença de todos vocês, agradecendo ao grupo que trabalha nesta casa aos sábados, que nos cedeu o espaço, fizeram o espaço aí rapidinho, cedeu espaço para a gente estar realizando esse evento. Agradecendo a presença de todos que vieram especialmente para esse nosso encontro. Vou pedir para o Nilvio fazer a prece para encerrar a nossa reunião. E que todos fiquem com Deus na paz de Jesus. Boa noite a todos.
É, foi muito bem lembrado da dona Cândida de falar da campanha, que me marcou muito também. Eu lembro que, naquele período, nenhum dos participantes aqui tinha automóvel. Então, ele falava assim, olha, no final da campanha eu vou lá ajudar vocês, vocês não carregar muito peso. Então, ele sempre, a gente já sabia que, ou com a Verenei ou com o Fusca Azul, ele chegava para ajudar a gente a carregar os mantimentos e trazer até aqui na comunhão. E uma coisa que, entre as falas que ele passava para a gente, eu lembro que uma vez ele falou assim, quando vocês for comprar alguma coisa para doação, não precisa comprar o mais caro, mas não compra o mais barato. Compra o mesmo que você comprar para sua casa. Então, é um aprendizado que eu achei muito bacana. Agradecendo a todos que participaram, que organizaram o livro, e vamos à nossa prece. Levamos nossos pensamentos a Deus e a Jesus, agradecendo a todos os espíritos que fazem parte do grupo de sustentação da Comunhão Espírita Cristã, Dr. Elias Barbosa, o aniversariante de hoje, o médium Chico Xavier, que são os amigos homenageados desta noite. Agradecendo a todos que fizeram parte desde a fundação desta casa, aqueles que sabemos que até hoje colaboram todos os dias para o bom andamento de todos os departamentos da Comunhão Espírita Cristã. Pedimos que todos os setores de trabalho desta casa sejam amparados. Pedimos em favor de nossos lares, em favor dos nossos ambientes de trabalho. E agradecemos, Mestre Jesus, por conhecermos a doutrina espírita, essa doutrina que tanto nos auxilia, nos ensina, nos ampara, e que continuemos a aprender e buscar aproveitar os ensinamentos e aproveitar as oportunidades de trabalho. Em teu nome, Mestre Jesus, agradecemos e damos por encerrada a reunião desta noite. Que assim seja.